Oi, meus amores! Hoje é domingo. Pé de cachimbo, vou mostrar meu look pra vocês. Calma. Estou viciada nessa jaqueta, gente. A gente faz só tirar no quarto e não limpa o espelho, tá? Não liguem. Estou de leg com minha bota, com uma blusa que eu amo e minha jaquetinha. O mozão tá aqui se achando também, ó. Hoje é domingo e a gente vai na casa dos pais do Victor, mas a gente vai comprar um teste de gravidez. Porque a minha menstruação tá atrasada e eu tô sentindo muita tontura ultimamente. Eu gravei pra vocês ontem que eu quase caí na lavanderia. E a gente tá, tipo assim, comprando, assim, sem esperar. Eu falei pro Victor, a gente tá comprando, tipo, mesmo na brincadeira. Tipo, se der positivo, a gente vai morrer mesmo do coração. Porque é algo que a gente não tava planejando e... Enfim, vocês vão ver quando a gente comprar. Eu não quero nem conversar sobre isso, gente, porque é algo realmente sério. Mas vocês vão acompanhar e... eu estou tão nervosa quanto vocês ao lerem o título. Na verdade, eu estou bem mais, porque eu não sei o que vai acontecer. E eu queria comprar aquele Clear Blue, que mostra até quantas semanas, se você tiver, é claro. Mas vamos lá. Estou muito nervosa, eu vou chorar, gente. Mas eu acho que isso é sintoma da TPM, gente, porque eu estou prestes a menstruar, mas minha situação está atrasada, né? Mas enfim, vamos ver o que vai acontecer. E quando eu chegar lá, eu mostro pra vocês e tal. Gente, comprei um sorvetinho de chocolate, que eu tava com vontade. Ele tá muito duro, não dá nem pra morder, velho. Nossa, você falou que era ruim, é melhor que o seu. Mas é isso. Quando a gente tá indo pro ponto pra pegar o ônibus, eu já volto. Deixa eu botar minha... Gente, comprei. Eu tô numa tortura eterna aqui. Minha barriga tá... Tô sentindo muito frio na barriga. Eu comprei isso daqui. Eu queria comprar aquele Clear Blue, que mostra até as semanas, mas não tinha, então eu tive que comprar esse daqui. Foi R$12,90 e agora eu vou fazer aqui. Ai, gente, tô muito nervosa. Cadê, meu Deus? Ó, veio um negócio aqui e o potinho pra fazer xixi. Eu vou fazer xixi e... Aí eu já mostro pra vocês. Eu vou mostrar como que é aqui. Calma. Ó, vem nesse negócio aqui. Então, vou abrir. O que que é esse saquinho? Ai, gente, eu tô num cagaço, velho. Tá. Acho que o máximo tem que pôr até aqui, só. O máximo é aqui. Aí você põe aqui. Eu vou ler as instruções. Eu sentei no chão, gente. Eu vou ler as instruções aqui. E calma. Tem que esperar de 5 até 10 minutos. E o máximo aqui é esperar até 5 minutos. E eu posso... Ó, teve um copinho aqui. Aí eu tenho que colocar só até aqui, ó. O xixi. Aí vem e põe aqui. E eu vou lá fazer xixi. E eu já volto, porque não posso mostrar fazendo xixi. Eu tô nervosa. Desculpa se eu estiver falando baixo, porque o banheiro é bem na porta da cozinha, então. Deixa eu tirar minha blusa que tá na cintura. Ai, tô com dor de barriga. Mas é isso, gente. Ele falou que resultados positivos podem aparecer em até 40 segundos. Então eu vou lá e já volto. Gente, eu fiz, já coloquei dentro do pote, já tirei, como eu mostrei pra vocês. E pediu pra mim aguardar 5 minutos, mas por enquanto tá negativo, graças a Deus. Um risquinho é negativo e 2 é positivo. Eu digo assim, graças a Deus, que tipo, se viesse, é claro que eu ia amar, mas no momento a gente entende que não é a hora. Eu acho que eu não tô, gente. Deu negativo. Vou esperar mais 5 minutinhos e depois eu volto pra falar o que, que aconteceu. Gente, voltei. Deu negativo mesmo, ó. Só tem um risquinho aqui, ó. Só tem um risquinho que é de negativo. Eu me sinto aliviada. E não sei mais. Na hora que eu já coloquei foi instantâneo que já ele já ligou já. Foi bem rápido. Na verdade.
E é isso, gente. Não vai vir um baby por aí. E é isso. Eu não sei como um negocinho desse pode ser capaz de detectar uma gravidez. É muito estranho mesmo, né? Mas é isso, amigas. Não estou grávida. Eu vou tacar fora já, ó. Aí já pensou que do nada aparece um pontinho positivo? Graças a Deus. Agora eu vou lá contar a mais nova para o Victor. Eu vou chegar com uma cara de quem não sabe de nada. E aí vamos ver qual vai ser a reação dele. O que você acha, amor, que deu? Acho que não, você não tá muito nervosa. Oi? Acho que não. Você acha que deu, não? Amor! Deu um negativo! Olha isso na cara dele! Tadinho! As meninas vão achar que a gente não queria ter um baby. A gente não quer, mas elas vão achar que, tipo, nossa. Não, não é que a gente não quer, mas, tipo... Não é o momento. Não agora. Tipo, agora seria meio... fora de tempo. Mas, ó, deixa pra depois, gente. Não, ficou aliviado, gente. Então, gente, foi isso! Não estamos esperando um baby! Mas é isso, migas. Olha, aniversariante do dia. Oi. Oi. Ó, que fofinho, festinho. Festinho que vai rolar hoje, gente. Estou animada. Tava falando no Snap que essa rua é tão bonitinha, tão árvores aqui. É bem tranquilo, né, amor? Rua bem tranquila, né? Gente, ele tá no fone, nem tava sabendo que eu tô aqui. A gente vai lá agora pegar o bolinho dela no mercado, né? Que encomendou, agora a gente vai buscar lá no mercado. E eu vou mostrando pra vocês. Me diz se eu aguento um negócio desse. Doces e doces. Nossa, um dia eu comprei doces de maracujá, gente. Não preciso dizer que é o meu favorito da vida. Favorito da vida, muito esse bom. Esse aqui é mó gostoso, é. É do quê? Tem canela em cima? Se tem tiver canela em cima, já sei que eu não gosto. É curau de milho. Curau de milho? Você não sabe? Curau de milho, chama. Você não sabe? Gente, vou levar os salgadinhos no colo e o Victor vai levar o bolo ali na frente. É aqui no Ourinho. Acho que muitas vezes... A festinha vai começar agora. Eu queria fazer uma live no Instagram. Mas uma pessoa chata não quis fazer a live comigo. Essa criatura divina aqui. Aí eu fiz cócega nele pra descontar. Eu vou mostrar pra vocês como tá lá a festinha. A gente vai pra lá também. Já volto. Estamos comendo agora um pão com carne louca. Muito bom. Gente, é maravilhoso. Tô comendo todos os brigadeiros antes do parabéns. Né, amor? O brigadeiro tá mó bom, né? Nem comi. A aniversariante ali vestida de Branca de Neve. Depois eu mostro lá pra vocês. Gente, esse pai do Victor é uma graça, meu Deus. Melhor relação com o sogro, melhor, né? Melhor sogro, gente. Esse avô do Victor também é uma graça. Meu Deus do céu, só pela graça do cordeiro. Olha que lindo tá aqui, gente. Mostra a velhinha. O sapo, o sapo na beira da lagoa. Olha que lindo aniversariante. Meu, só o Sadu tá brincando. Levanta a mão. Com patata, com patata, vou viajar. A alegria de viver está no ar. Quem quer brincar, quem quer brincar, levanta a mão.